Vamos lá, rapaziadinha, vamos de pack semanal com meu chapéuzinho de 10 reais. Nossa, nos pets fica pior ainda, mano. É, isso aqui era pra ser um chapéu de alumínio, né? Joaninha 3! Era pra ser um chapéu de alumínio, né, mano? O Narc Talk vai quanto? Ai, que saudade de jogar um sapezinho, hein? Que saudade de jogar um sapezinho, hein? Não tem bisão, né? Que pena que não tem bisão, mano. Pô, mamei full joaninha? Como é que pode, mano? Como é que pode mamar full joaninha? Alguém me explica. O porcupinho não é tão ruim, não, né? Tem que ter alguma forma de arrumar vida pra ele, né? Amigo recebe efeito, mais 4 de batalha. É, por enquanto vai ser isso aqui mesmo, né? Não. Fortinho, pô. Esse pack tá mimizado, a bebezinho não fala isso. Vai lá, bacana. Vai, bebezinho, vai embora, vai. Tá, não precisa de uma joaninha não, né? Podia lançar uns camarão, mano. Pra dar vida pra esses bebês aqui, tá ligado? Faz isso só pra... Só pra joaninha ganhar POG. Vou juntar depois ali, né? É, dá pra fazer isso, né? Arroz com... Arroz compra e vende. Não sei se é muito bom, né? Vou pegar pavão agora, não. Fala mal da joaninha. Fala mal, filhão, da joaninha fazendo nada. Empate full. Joaninha 3, rapazetinho. Ó, o compra e vende aqui, ó. Ele é louco. Tinha que lançar mais um camarão aqui, né, velho? Só não cai no pato. Nice. O que eu quero daqui? Nada, não tem chugo não também. Isso aqui é bait? É, né? Famoso bait champions. Dá pra lançar um golfinho aqui. Deixa eu ver se vem outro. Nhé. Pog ou meme? Tô na dúvida ainda. Vai ter lobby. Já toma, tio neném. Não. Cara, o porcupim é tipo peixe-pedra, tá ligado? Tem que juntar o gol fora aqui, né? Is the eye of the tiger, baby, pog in the ass. No caso... Camarão é pouca vida, né, mano? A joaninha tá forte, rapaziada. Puta meme, joaninha. 25/8, filhão. Porcupim é o peixe pedra. Tá, gambá obrigatório, né? Acabar vendendo esse... Ai, não quero na chinchila não, pô. Acabar vendendo essa joaninha. Acho que ela fez a parte dela, não fez não? Porco pão aqui, ó. Fez a parte dela, joaninha. Lagartixa meta. Lagartixa, ó. Não tem nenhum brinquedinho, né, mano, pra brincar lagartixa. Nice. Ah, não preciso juntar agora, não, né? Queria fazer esse camarão 2, mano, mas tá difícil. Baby Pog Champions in the ass. Fazendo um milagre esse camarãozinho level 1 aqui, filho. Pra falar a verdade, mano. Vamos beber desse aqui na próxima, só pra, né? Só pra ganhar aquele buffzinho meme champion, né? Boa, Jonathan. Parabéns, essa semana tem que fazer jogada tóxica. Nossa, que bizurão! É por isso que o gambá tá forte demais, mano. Porque sempre esses bebezinhos... Bebezinho
espagueti usadas, tá ligado? Peixe gato. Não dá pra fazer peixe gato com alguma coisa? Peixe gato com... pinguim africano level 3? Alright. Aquele cara tá muito forte, né? Tá demais um gambá aqui, mano. Peixe gato e lontra. Peixe gato e lontra insano, hein, brodinho. Não vou mentir pro senhor, não. Vou ganhar um de vida do camarão aqui. Tá mesmo esse camarão level 1, mano. Parece pelo menos level 2 ia tá Pog Champ aqui, mas... falar a verdade pra vocês. Não tem muito que eu possa fazer aqui, né? Tem Discord? Tem. O Discord mais ativo do Brasil. Uma loucura. Matatã, eu não tinha amigos. Quando eu fui no seu Discord, continua a mesma coisa. F... é, bebezinho. Você achou que ia ser fácil, né, queridão? E se eu lançar um Muzi? Não. Ele não tem coragem de lançar um Muzi. Eu quero gambar dois aqui, nice. Leozinho! Dá pra lançar um Leo melhor que isso aqui, né? Eu vou vender isso aqui, esse camarão, na moral. Camarão tá fazendo nada. Doberman é muito meta. Doberman é meta? Isso aqui que é um perigo, esses bichão, mano. Nossa, bebezinho forte, hein? Meu time tá meme, tá sem escalo, tá sem escalabilidade, né, mano? Tá sem o famoso escalabilidade, né, mano? Aí dói muito. Aí caiu o buff no pet venda. Sem escalabilidade, aí dói demais, cara. Live 24 horas jogando SAP? Deve de ser. Oi, tudo bem? Que bom te ver. Nossa, mamei, hein? Vou te falar, a Krabby tá forte nesse aqui, mano. Eu sei que parece loucura falar isso, tá ligado? Sei que parece insanidade, mano. Mas Krabby tem potencial demais, velho. Vou botar melão, né? Pita não tá fazendo nada. Krabby forte? Porque o gambá do cara vai tirar a vida do seu pet mais forte, mas com mais vida. Mas seu Krabby copia a vida, né? Então, é o semi-counter. Tá ligado? Tá ligado? É o semi-counter da rapaziada, filhão. Ele é louco cu. Esse mamaco demorou muito pra vir, né? Pitinho não funciona uma vez, mané. Vai caçar insígnias? Eu não. Pensa que é level 2. Caçar insígnias? A golfinho dor não existe também, né? Pelar aqui, velho. Vamos apelar aqui, rapaziada. Preciso muito de juice, não dá, não. Ah, conquista? Nossa! Bibizinho tóxico. Essa pita não vai dar, não. Ah, mano. Tô fraquíssimo. Pensa num bebê fraco, sou eu aqui. Só um milagre pra ganhar. Double gambá insano. Toda vez tem gambá. É obrigatório, tô falando, mano. Amei, né? Esse bicho tá muito forte. Bebezinho forte demais. Tudo bem. Primeira do dia! Primeira do dia. Primeira do dia. Primeira do dia é bom demais. Como é bom. Como é bom. Morreu mamando. Tipo triple poodle. Jogar um triple poodle de meme? Nice. Se tiver um crebzão que eu vou lançar um crebzão. Me chame de louco.
Só vem essa bostinha aqui, né, mané? Não, agora vai funcionar. Não, não vai. Vou botar isso aqui, vai. Trasdar, que eu quero vencer. Vem pro cupinho agora. Topeira faz sentido? Não muito, né? Só se eu fizer tudo com arroz. Aí fica bom, né, mano? Full arroz. Max lançou vídeo do Golf Roguelike. Golf Roguelike é o bom? É aquele que eu tinha jogado muito tempo atrás já ou não? É outro. Ah... Vou abandonar esse pavão aqui. Tenta fazer mais um castor. Nice. Beleza. Cursed de Golf? Já joguei esse aí já. Eu ia lançar o Peacock, mas não vou lançar não, mano. Gambazinho cedo bom. Gambazinho cedo bom. Dá vida pros meus bebês. Meus bebês. Saladinha vai pegar em quantos aqui? Tira atual, né? Saladinha é ok, vai. GG run. Zica minha run, bebê. Olha esses caras, mano. Salada tá um sushi. Verdade, né? Sushizinho, neném. Mais um golfolinha, coisa boa. Vou jogar esse sushizão aqui, mano. Compra esquilha. Esquilinho pra quê, garotão? Pô, essas músicas de Pizza Toy, meu amigo. Eminem de novo. Só desgraça, hein, mano. Deixa eu juntar aqui, vai. Muse! Essa é o Muse, rapaziadinho. Muse paga. Descongela Lola mais 3 de vida, um amigo aleatório pra cada bichinho de grau 1 da loja. Pô, alça é meio absurdo, né, mano? Alça é meio absurdo, né, não? Deve de ser, né? Ah, eu queria isso aqui. F. O SR tá ligado por enquanto, né? Que isso, ser 21? Humildade sempre, sucesso jamais, hein? Humildade sempre, sucesso jamais. Bom, é a regra do Paulo Muzi, né, mano? A regra do Paulo Muzi é o seguinte. O Shell 1 tudo some da mesa, né? O Shell... Ah, obrigado. Shell 1 tudo some, filho. Nossa, tô... Gambazão... Nossa, coisa linda. Poodle. Poodle vai ser marromino aqui, né? 4, 1 e 3. Eu posso arrumar um 6 aqui e tirar o alce, né? Vaca de las montanhas. Se tiveres fé, como um grão de mostarda, isso te diz o Senhor. O que é, rapaziada? Temos uma build, né? F Muzi. O Muzi fez a parte dele, mano. Tá ligado? O Muzi fez a parte dele, a vaca da montanha vai fazer a parte dela. Nossa, quantos pudo, hein? É, fechar o Poodle 3, né, mano? Fechar o Poodle 3, nem um sonho, né? O time do cara sumiu, né, mano? Já a sniper se... Nossa! golfinho é o counter perfeito, mano. Do Grow. Grow meme. Gambatrem vai ser ótimo. É, eu gosto do Poodle, tá ligado? É só passar o turno. O Alce, ele fez o que podia. Meu Deus, que porco pinhão.
Ah, eu tô de gambá, né? É, rapaziada. Tudo é muito broken. Bebezinho, é... Ô, bebezinho... Podia ter botado aqui também, né? Vou segurar esse poodle aqui. Faz sentido isso aqui? Talvez. Porque, é, vai espanar uma pipoca e depois vai nascer o Golden, né? Bebezinho lançou a minhoca 3 com foca, mané. É, o poodle tá carregando aqui, rapaziada. Não queria dizer, não. Gambazinho 3 fechado. 3 vidas pra 2 troféus, mano. Nunca viu batendo tão tryhard. Bebezinho. Olha que eu tô jogando safe, hein. Pegou o pulo F credibilidade. Tá assim então, bebezinho. F credibilidade? Vou até fazer a vaca 2 só de meme, velho. Agora ela veio aqui, né? Só pra não falar que eu apelei pro Poodle 3. Ele fez peixe gato com pinguim africano. Ai, peguei o counter! Devia ter apelado pro Poodle 3. Nossa, o Peanut! Não foi. Alright, brodinhos. Alright. Quando você acha que tá tryhard, rapaziada? Eu nunca aprendo essa lição, né? Quando você acha que tá tryhard, filho? Morsa e Pio ia ser meme demais. Morsa Pio? Nossa, eu vou pegar só time assim agora? Aí... vai ser complicado, bro. Alright. Só 50-50 no time dos caras, velho? Mamei. Mamei não. Eu não tinha o... Hã? Eu não tinha a conquista do Poodle? What? What the fuck, Brandinho? Vamos de clones metálicos, mano. Estou surpreso. É, rapaziadinha. Isso que dá ter jogado só... ter jogado só desafio o tempo todo. Se tivesse jogado arena desde o começo, tava com todos os selos já, parceiro. O dragão escala muito. Todos os times com 50-50 tinha ele. Escala muito se você tiver com a raposa, né? Se não tiver como gerar gold ali extra, é meme, velho. Não faz assim não, Jonathan, se eu vou ganhar o palpite ou não, pô. E na exclamação Wala? Não, não existiu a exclamação Wala, bro. What? Tá maluco? Fala se é 7 troféus ou 8, mano. Sei lá, mas se eu vou ganhar... Pô, ganhar é difícil no SAP. O cara confundiu exclamação criar palpite com exclamação Wala. É isso. Talvez ele deve se mudar pra exclamação Wala pra ficar mais fácil, né? Estrela é... estrela é um perigo, né, mano? Estrelinha um perigo. Vou vender daqui a pouco isso aqui. Só se eu acho mais um. Uma Shishilovski. Os monges gritantes. Level up, baby, now. O problema é que isso aqui vai errar todos os buffs que eu tô sentindo, mano. O bicho vai errar todos os buffs. E aí, mamaco? Peguei a última serenhada Golden. Só palpito com maceta pra baixo. Tá bem aí, bebê? Passando fome, pô? Deixa eu ver como é que é. Meme. Meme. Qual a melhor ordem de vender aqui? Não tem, né? Estrela do Mar vai errar todos os buffs, certeza. Bom, deixa eu ver se eu acho pelo menos mais uma Estrela do Mar antes de vender tudo. Beleza. F. Ok, acertou. Bom hit. Ok. Acertei
acertando tudo, estrelinha. Bad hit. Ah, segunda não conta, né? Esperando igual um bobo. Beleza. Gastosão Pog. Quer comprar, né? Dá um malho aqui nesse bebê. Enquanto eu procuro mais vendas. Dá pra lançar um camarão também, né? Eu já tentei essa build antes, não funciona muito bem não, mano. Tá calor, mano. Tá calor pra desgraça, mamaco. Se tá calor em Portugal, imagina aqui no Rio, filhão, como é que tá. Tá gostosinho. Estrelinha fez o L. Tem certeza que você quer saber, bebê? Coloca a Donut no Piacoque nesse pack, deve ter. É, deve de ter, sim. Deve de ter, sim, bebê. Vou adiantar isso aqui. Deve de ter, né, nenhum Donutzão. Aqui no RS tá frio. É, RS só se for risos, né? Preciso do gambá também, né, cara? Senão eu vou... Se bem que se eu tiver tudo 50-50, dane-se o gambá, né? Mas eu não consigo tudo 50-50 com esse time aqui. Mamaqueira! Ok, prontinho. A Marco dá uma segurada, né? Ou tô viajando? Isso aqui é legal. Não vou lançar o Gambazitos, mano. Dane-se. Talvez por um turno? Não, vou procurar pet pra vender aqui. Ele é louco! Meu Deus, coisa boa. Que não sei lá, tô fritando ovo no asfalto. É Donut ou Mirtilo? Não, o que você tava, falando era Donut, pô. Que é o brabo. Donut que faz o buff aleatório cair lá. Isso é melhor com espaço na mesa aqui, né? Mas eu não vou ser grid assim não, mané. Não vou ser grid assim não, mané. Só não cai no pato. Nice. Imagina do Serena level 2, hein? Três estrelinhas! Três estrelinhas não. Mas talvez eu faça uma level 2 aqui. Ok. Voltei. E aí, Birulinha? Raposa prateada. Nice. Tamo humilde, tá ligado, rapaziada? Nossa build tá humilde, ó. Podia ter lançado o Poodlezão aqui, mas não vou fazer isso, né? Não tem pra que fazer isso, né? Nice. Deixa eu ver se... Se eu arrumo um chocolate antes de vender isso aqui. Ou mais uma estrela, pelo menos. Pelo visto, não vai rolar, né? Vamos vender esse besourão também. Deixa na mesa aí, né? Vendo na próxima. Zerou erro, erro? Não. Eu consegui vencer o primeiro boss. Tá ligado? Mas o jogo continua. Aí tem que fazer a build, filhão. Chocolatinho. Mocinha. Mocinha, infelizmente, não vai estar dando como, né? Mocinha, infelizmente, não vai estar tendo como. Eu queria isso aqui, raposinha, mané. Cara, eu posso começar a fazer o change aqui. Não, mas não vai dar gold agora. Infelizmente. Talvez eu junte aqui as estrelas, né? Arô? Você quer vender? Tá fazendo a build. Que build cringe, estrelinha? Estrelinha cringe aonde? Cringe é a build que eu ganhei, o jogo foi Poodle. Tá, vou ter que abandonar a estrelinha por enquanto. Vem esse neném. Me dá os vender aí, vai, bebê. Olha a estrelinha querendo ficar level 3, cara. Cara do bait. Cara do bait, eu tenho que achar o melão pra isso aqui, né? Build Poodle é mimizada, bebezinho. O Cap 2023! Nice. O Cap 2023! O Léo é legal, mas... Estrelinha 3, memizada.
Ah, dragão que é seu Pog aqui, né? Mas... Nah. Estrelinha, rapaziada. Estrelinha vai ser o meu champion. Tá tarde, alho broken. Vou achar o melão pra você beber aqui, né? Ai, que isso? Que salmizão! Ai, mano do céu, velho. Salmizão moroso. Perante o nosso mais três, humilde aqui, né? Estrela melhor que dragon confirmado? É, quando não cai o buffer no patch que você, né? Melão existe? Tem que botar isso aqui por enquanto. Melão existe? Quer vender, né? Ah... Fazer assim. Tirar um melão com isso aqui, né? Pô, vai roubar buff, né? Na hora que eu juntar aqui eu vou perder. É... É, não sei o que... Aí, é... O problema do Mamaco é isso com... Pé com melão, né, mano? Mamaco mimizando. Esse é o problema. Pô, só não posso pegar o bebezinho 50-50, mano. Pô, esse gambá também me ferrou, hein? Caraca. Gambazão crinjolíssimo. É, rapaziada. Infelizmente não vai tá... Ah, estrela! Estrela! Faz o L agora, né, mano? Mano, tem que lançar grow mesmo, cara, porque eu não tô achando melão pra essa bosta aqui. É sobre? Meu amigo, Zizikans, you beautiful, make love with you. É isso. Mamei pra minhoca. Coisa boa! Specs Samuel tá horroroso, cara. Salve, salve! Rapazinho do YouTube, muito obrigado por assistir. Se inscreve e dá o like. Valeu, rapaziada.